Dando prosseguimento ao evento, anunciamos o painel de número 5, cujo título é O papel das câmaras técnicas científicas nas demandas judiciais da saúde. Passamos a apresentar a mesa. O presidente da mesa é Dr. Martin Schulz, coordenador-geral do evento. Com painelista, doutora Vanessa Verdolin Hudson Andrade, desembargadora do Tribunal de Justiça do Estado de Minas Gerais, coordenadora do Fórum Permanente da Judicialização da Saúde no Estado de Minas Gerais, pós-graduação em Direito do Trabalho pela Universidade Federal daquele Estado, atuou como professora universitária em Direito Civil, Direito Comercial, Economia, Direito do Consumidor e Processo Civil. Como debatedores, Dr. Alexandre Miranda Panocelli, cirurgião cardiovascular e endovascular em Porto Alegre, Fellow em Cirurgia Cardiovascular e Endovascular do Texas Heart Institute, em Houston, Texas, pós-graduado em Gestão Médica e Auditoria Médica pela Gama Filho, Rio de Janeiro, pós-graduado e mestre em Economia da Universidade Federal do Rio Grande do Sul, curso de Avaliação de Tecnologias em Saúde e Medicina baseado em Evidências pelo Instituto de Efetividade Clínica e Sanitária, em Buenos Aires, Argentina. Cursos A Saúde no Século XXI e Melhora da Qualidade Assistencial em Organizações de Saúde, da Harvard School of Public Health em Boston, Massachusetts. Médico Auditor da Unimed Porto Alegre. Responsável técnico pelo Polo de Alto Custo em Cirurgia Cardiovascular e Hemodinâmica da Unimed Central de Serviços no Rio Grande do Sul. Coordenador da Auditoria de Alto Custo da Unimed Central de Serviços. Membro da Câmara Técnica de Medicina baseada em Evidências da Unimed do Brasil. Professor da pós-graduação da Faculdade de Medicina em Ribeirão Preto, São Paulo. Professor titular da Universidade Unimed, Fundação Unimed, Universidade Gama, Rio de Janeiro. Diretor-presidente da Audita Consultoria. Também como debatedor, Dr. Fabrício da Silva Pires. Bacharel em Direito pela Universidade Federal de Santa Maria. Defensor Público Regional da Defensoria Pública da União. Especialista em Direito Constitucional, conselheiro eleito do Conselho Superior da Defensoria Pública da União, representante da Defensoria Pública da União no Comitê Estadual para Monitoramento para as Demandas de Assistência de Saúde no Estado do Rio Grande do Sul. Com a palavra o presidente da mesa, Dr. Martin Schulz. Bom dia a todos. Cumprimentando a desembargadora Vanessa, cumprimento também os debatedores, doutor Alexandre Pagnoncelli e o doutor Fabrício. É uma satisfação, desembargadora Vanessa, tê-la aqui no nosso meio, porque tive a oportunidade de conhecê-la num evento um pouco longe daqui, na Colômbia, em Bogotá, onde juntos participamos, o Estado do Rio Grande do Sul e o Estado de Minas Gerais, numa ação que envolve 8 países da América Latina que estão extremamente preocupados com essa situação da judicialização da saúde, evidenciada nas tecnologias de alto custo e nas tecnologias novas. Na oportunidade, como nós temos 2 experiências diferentes, o Rio Grande do Sul tem a experiência da ação de gestão sistêmica, que faz com que todos os atores participem e discutam o problema da saúde. A desembargadora Vanessa, em Minas Gerais, conseguiu, com eficiência, desenvolver uma câmara técnica e, por isso, a convidamos para transmitir a experiência dela lá. Então, desde logo, passo a palavra para a senhora. Muito satisfação. Muito obrigada. Cumprimento na pessoa do Dr. Martin Schulze, que muito gentilmente me convidou para aqui comparecer, na pessoa dele. Cumprimento a todos os presentes, juízes, desembargadores, médicos, advogados, demais profissionais que aqui compareceram para discutir um assunto tão relevante que hoje obrigatoriamente está em discussão em todos os estados, se não em todos os países do mundo.
Realmente, nós estivemos juntos nesse evento lá em Bogotá, e até foi uma coisa interessante que aconteceu. Logo que eu cheguei lá, eu tive uma febre enorme, dor em todo o corpo. No primeiro momento, eu não pude, na manhã do primeiro dia, não pude comparecer. E fiquei até com medo lá de falar o que eu estava sentindo e de ser internada e não poder voltar para o Brasil. Mas, felizmente, tudo passou e fiquei bem. E o Dr. Martin me deu a maior cobertura lá também nessa passagem. Mas, realmente, conseguimos lá em Minas Gerais fazer. Nós estamos nesse estudo desde o ano de 2004, que foi quando começaram as controvérsias a respeito da saúde, principalmente no início da saúde pública, porque houve lá, de repente, aquele número enorme de processos judiciais a partir do momento em que a primeira liminar foi deferida e que passamos nós, juízes, a deferir todas as liminares. Por quê? Porque estava no início, não havia uma judicialização tão frequente assim da saúde, e nós entendíamos que era necessário deferir porque estava havendo uma recusa injusta. No momento em que aquilo começou a tomar uma proporção gigantesca, que nós vimos que nem o poder público aguentaria, nós começamos, então, a discutir, a fazer eventos, a ouvir médicos, ouvir profissionais, ouvir também o PROCON, ouvir a Defensoria Pública, o Ministério Público, enfim, ouvir todos os interessados. Hoje, o que nós vimos? Nós vimos que a saúde pública é um caos. O SUS não consegue dar conta daquilo que lhe é atribuído. As filas são imensas. Eu me lembro uma vez que, quando nós estávamos falando, e todo mundo vê todo dia nos jornais o tamanho da fila no SUS, das filas, um colega meu falou, mas é por isso que, quando alguém fala assim, ah, ele está tentando fugir da fila, por isso que entrou na justiça, eu dou. Mas aí eu ponderei isso, fere o princípio da isonomia, porque ele veio aqui para fugir da fila e tem muita gente lá. O que nós precisamos não é acobertar aqueles que estão procurando a justiça para fazer da justiça um mau uso para ganhos que não são aqueles para os quais a justiça é feita. Precisamos, sim, discutir e levar essa discussão, principalmente, aos órgãos públicos, aos planos de saúde, para que aprimorem, para que tentem melhorar. Lá, em Minas, nós conseguimos levar essa discussão. Houve um proveito muito grande, e eu posso dizer até que as políticas públicas melhoraram, até em consequência, como efeito das liminares que eram deferidas. Porque chegamos a deferir tantas liminares em relação a um medicamento, que o poder público que comprou aquele medicamento fora da licitação a um preço altíssimo, ele chegou à conclusão, não, vamos começar a fazer a licitação e trazer para cá esse medicamento a preço baixo. Uma das primeiras vezes, um dos primeiros eventos que fizemos em Minas, uma juíza que hoje é desembargadora federal, ela pediu a palavra e nos trouxe um depoimento pessoal. Estávamos falando precisamente das filas, dos pobres que não têm condições de pagar um médico particular, e que, às vezes, não tem condições nem de pagar um plano de saúde. E ela falou, olha, mas não é apenas o pobre, o miserável, ou aquele que, mesmo que tem um pouco, mas não tem condições de pagar pelos medicamentos, não são só esses que devem ser considerados necessitados, não. E ela citou o fato próprio. Ela tinha uma doença rara. Um medicamento que ela tomava, ela precisava de 4 ampolas por mês, seria uma ampola por semana, e a ampola custava R$ 5.000 a unidade.
Então, ela gastava R$ 20 mil por mês com o medicamento. E ela falou, ah, eu tive que entrar na justiça, porque o SUS não me dava, o meu plano de saúde não dava, eu entrei contra o SUS. Tem que dar, porque eu não tenho condições de pagar. Foi recusado, entrou na justiça, ganhou a liminar. O SUS, o que que fez? Abriu uma licitação, o medicamento que ela comprava, 5 mil a ampola, o SUS conseguiu adquirir por R$ 500 a ampola, porque tem subsídio, tem a concorrência, tem uma porção de fatores que fazem com que, para o SUS, fique mais barato. Então, sabe-se que a espera em fila hoje está em todos os jornais. Todos os dias, quase, você liga a televisão, tem aquele que morreu na fila porque não foi atendido, aquele que não foi atendido porque o posto de saúde estava fechado ou não tinha médicos, não tinha profissionais, não tinha medicamentos. Hospitais com pessoas nas macas, nos corredores. Isso daí é o cotidiano que nós passamos, às vezes, a olhar e achar que é o cotidiano que nós temos que acostumar, e não é. É um absurdo, é inaceitável, e cada vez que se vê uma coisa dessa, a sensação que nos dá é o seguinte, a ineficiência do SUS faz com que a nossa responsabilidade cresça para que nós entremos em contato e exijamos deles que aprimorem, que procurem melhorar para que possam atender melhor. É uma luta difícil, é uma luta que nós sabemos, muitas vezes, não conseguimos resultados, mas pequeno que seja o resultado, pequeno que seja, é muito para aqueles que estão sofrendo e que estão precisando dessa atenção. O judiciário, portanto, não pode ficar inerte. Nós sabemos que as câmaras técnicas vieram nos auxiliar porque nós somos leigos no assunto. Nós não temos conhecimentos técnicos. No início, quando aparecia uma receita médica com um relatório médico falando que determinado paciente necessitava daquele medicamento, para mim era como se Deus estivesse falando. O médico receitou, é necessário. Eu nem tinha ouvido falar em evidência médica, evidência clínica. Não sabíamos, não tínhamos interesse, porque não nos chegavam essas informações. A partir do momento em que começamos a deferir todas as liminares, eu já comecei a ficar preocupada. Quando de 5 ações por mês passou para 500, para 1.500, comecei a ficar preocupado. O poder público vai aguentar? Ele está mal administrado? Está. Mas ele vai aguentar? Não é muito pior se eu der liminares, deferir liminares, numa proporção tão grande que inviabilize até o pouco que ele está fornecendo? E, com isso, começamos a chamar. Fizemos, em Belo Horizonte, uma tentativa de chamar o secretário de Saúde e aqueles que estavam, o Ministério da Saúde, Anvisa, aqueles que estavam mais próximo a todos aqueles que tinham uma atribuição, alguma coisa que pudesse ser feito. Bom, a primeira coisa que nós vimos e que nós sabemos é que o artigo 196... fala que a saúde é direito de todos e dever do Estado, garantido mediante políticas sociais e econômicas. Eu não sei aqui, mas em Minas Gerais, eu não estou falando mal de juiz, porque eu pertenço à classe e eu também erro, como todos nós profissionais de qualquer área erramos. Mas tinha juiz que estava julgando contra plano de saúde com base no artigo 196. Ele pode até citar o artigo 5º, tudo bem, mas o artigo 196 se dirige à saúde pública,
fala em políticas sociais e econômicas. Ou seja, o direito à saúde é universal e é integral na saúde pública. Na saúde suplementar, nós temos que ver as leis que regem a espécie, nós temos que ver as cláusulas contratuais, que não podem fugir à lei e também devem ser interpretadas com a razoabilidade. Mas trata-se de uma relação eminentemente contratual que nos impede de tratar a saúde suplementar como nós tratamos a saúde pública. O SUS, nós sabemos, não preciso repetir, é ineficiente, não tem um terço do orçamento que a Constituição prevê para que ele possa atuar, pelo menos, de forma módica. Hoje, mais de 20 anos depois, ele não saiu da adolescência, continua ineficiente. E esses princípios éticos, universalidade, equidade, integralidade, que deveriam ser atendidos, nós sabemos que não são. Causa-nos vergonha ter um sistema de saúde público como o nosso, e que ainda dizem ser um dos melhores do mundo. Esses princípios éticos, porém, não são atendidos, e eu não vejo como isso melhorar sem que possamos discutir, sentados na mesma mesa com aqueles que estão no comando e que podem decidir e que podem fazer a mudança. Na saúde pública, só para um exemplo, que hoje nós estamos discutindo aqui mais é a saúde suplementar, na saúde pública, a Lei Federal 8.080, ela prevê o ressarcimento do atendimento a serviços prestados por outras esferas de governo. Isso não ocorre. Esse ressarcimento, ele é mera utopia. O município que quiser esse ressarcimento, ele tem que fazer tanta coisa, cumprir tantas exigências, que a maioria, principalmente municípios pequenos, lá em Minas, Minas é um Brasil em miniatura, no norte nós temos municípios tão pobres que tem prefeito que às vezes abre mão de receber a remuneração para ter condições de trabalhar. Como que ele vai cumprir todas essas exigências para receber um ressarcimento? Aí, então, vem aquela nossa consciência, né? Eu vou condenar o município a fornecer um medicamento de alto custo que, pelas políticas públicas, são responsabilidade do Estado? Será que o município consegue, sem prejudicar a saúde coletiva, aquilo que ele já está fornecendo? É óbvio que não. Essa é a nossa responsabilidade também como julgadores. Em Minas Gerais, fizemos, então, as câmaras técnicas através de um convênio, primeiro na saúde pública. Esse convênio foi feito, eu tive a iniciativa de chamar, eu representando o Tribunal de Justiça, chamei o Ministério Público, Defensoria Pública, Tribunal de Contas, porque o Tribunal de Contas é que fiscaliza o poder público, Grambel, que é dos municípios, associação, os PROCONs, além da Secretaria de Saúde, Ministério de Saúde e a Justiça Federal. Sentamos, discutimos e fizemos um convênio através do Tribunal de Justiça com o NATIS. O NATIS, depois, posteriormente, também veio a Assembleia Legislativa, o COSENS, dos secretários municipais, a MM dos municípios, dos prefeitos, e entrou, por último, a Unimed. E, através de cursos e seminários, atendendo até posteriormente a recomendação número 31 do CNJ, procuramos discutir com todos aqueles que estavam interessados em melhorar o atendimento à saúde, melhorar também a prestação do serviço judiciário, a prestação jurisdicional.
Tiramos algumas proposições aprovadas ao final dos cursos de Direito à Saúde. Coloquei ali duas que não foram aprovadas para os senhores verem como que era feito, como que era levado a sério a aprovação. Nós considerávamos aprovados por unanimidade, por óbvio que era unânime, e por maioria apenas quando, num auditório de 400 pessoas, nós tínhamos apenas umas 10 pessoas que eram contra. Se não tínhamos tudo, uma divergência muito pequena, nós considerávamos não aprovados, para que pudéssemos confiar até num auditório que era diversificado. Nós tínhamos ali médicos, tínhamos juízes, tínhamos assessores do tribunal, tínhamos pessoas representando os planos de saúde, então nós tínhamos que ter um certo critério para não aprovar o que fugia à evidência clínica. Como os senhores verem, essas evidências sempre foram levadas em consideração. E hoje, através das notas técnicas, essas evidências clínicas são consideradas acima de tudo. Eu enviei por e-mail, mas parece que não chegou aqui, 3 notas técnicas que eu selecionei da saúde suplementar para distribuir. Infelizmente, parece que o e-mail se extraviou, não chegou aqui. Como não chegou o meu PowerPoint também, por sorte, eu trouxe um pendrive. Mas seria ótimo se tivessem a oportunidade de ver a íntegra da nota técnica, para os senhores verem como os técnicos, os médicos que fazem essas notas técnicas, como eles fazem questão de colocar todas as evidências, todas onde que eles buscaram as informações para tecer aquelas informações e a conclusão. Conclusão que nem sempre é seguida pelo juiz, mas que vem dentro das informações que são prestadas. Notas técnicas do NATIS. Como é feito lá em Minas Gerais? O juiz solicita a informação por e-mail. E o NATIS responde diretamente ao juiz, e as informações têm o número do processo, é feito dentro do processo. O NATIS, depois que faz, responde. Quando é caso urgente, ele responde até em 24 horas. Já teve uma vez que eu liguei, falei que era urgentíssimo, em 2 horas eu estava com a informação técnica, era dentro de um plantão. O NATIS envia as notas fiscais ao IBDESC, que nós fizemos esse tipo de convênio, um contrato, melhor falando, através do IBDES, para que não tivéssemos que pagar diretamente ao NATIS, para ficar o NATIS mais isento. E o NATIS é um órgão, um núcleo de estudos técnicos, científicos, que pertence ao UFMG e ao Hospital das Clínicas, que é o melhor hospital, ou um dos melhores, de Minas Gerais. O NATIS envia as notas fiscais ao IBDES, que é o interveniente, e o IBDES, que é o Instituto Brasileiro, é que faz o pagamento diretamente ao NATIS e depois cobra de seus associados. Ele pode até cobrar de forma a utilizar um percentual de acordo com o número de ações, mas ele não cobra para cada processo, para evitar que aquele plano de saúde diga que pagou aquela informação, aquela nota técnica. Então, não é por nota técnica. É um preço global, cujos critérios de pagamento foi escolhido precisamente para tornar ainda mais isento. Que é a tal frase, não basta ser isento, tem que parecer isento também, ainda mais numa classe como nós, juízes, que nós fazemos questão da isenção acima de tudo. As notas técnicas do NATIS, eu trouxe, por até a coincidência, uma sobre o Avastin, e é uma pena os senhores não terem toda ela para verem qual o estudo que foi feito, quais as evidências técnicas, científicas que foram utilizadas para se chegar a conclusão que tanto
o Lucentis, que é muito de preço muito mais barato, quanto o Avastin, podem ser usados no tratamento com eficácia, eficácia semelhante, sendo que o custo do tratamento com o Lucentis é muito menor do que, mas muito menor do que com o Avastin. Essa foi a resposta do Natis, mostrando objetivamente todas as evidências para chegar a isso. E ainda, nesse caso concreto, o Avastin não tinha na bula indicação para o tratamento que era buscado. Agora, o juiz não é obrigado a seguir a nota técnica. Igual o juiz não é obrigado a seguir sequer jurisprudência, agora, a não ser no caso dos recursos repetitivos, aqueles que nós já estamos obrigados a seguir, apesar de que podemos até buscar um fato diferente e explicar por que não usamos aquele mesmo conceito, aquela mesma conclusão, naquele fato concreto. Depois, outros casos. Pedido de internação domiciliar. Veio a resposta, no caso concreto, nos seguintes termos. O caso concreto exigia internação hospitalar e não domiciliar. E o plano não cobria assistência domiciliar, havendo outros planos que cobriam. Nesse caso concreto, a mesma operadora oferecia o plano que tinha assistência domiciliar. A pessoa optou por fazer um de menor custo, que não tinha assistência domiciliar, somente assistência hospitalar. E nós, juízes, somos obrigados a seguir essa informação? Não. Mas cada um vai decidir de acordo com a sua consciência e dentro das informações. Então, eu não vou falar aqui qual seria a minha decisão, acho desnecessário, mas saber o que... Inclusive, essa informação que veio, o plano não cobre, isso o próprio juiz já procura ver. Mas facilita. Já facilita que nós já vamos lá e vemos, até é um lembrete. A segunda... cirurgia de redução do estômago em paciente portadora de obesidade mórbida. A resposta foi o seguinte, com a cirurgia de redução de estômago, a perda do peso é considerável, ela era indicada, entretanto, a incidência de ganho de peso nos procedimentos é alta, quase, caso o paciente não continue, etc. e tal. Mas o importante é que, no caso, era cabível. Agora, aí vem uma outra... preocupação que a liminar foi deferida, nesse caso concreto, e, posteriormente, se descobriu que havia, no mínimo, uns 20 casos na fila de espera que eram muito mais graves. Então, um caso a pensar. Mas o juiz decidiu estritamente com as informações que ele tinha naquele momento. Só que aquela gravidade que era demonstrada, depois se descobriu também que não era tanto. Um outro caso é sobre o Folfox para câncer de cólon estádio 2. E foi respondido que, para o paciente que já teve esse diagnóstico e já submetido à cirurgia para ressecção de tumor, o medicamento tem registro na Anvisa para tratamento de câncer com ganho de sobrevida. E a cobertura para tratamento do câncer do colo prevista no rol da ANS e não especificação sobre o tipo de quimioterapia a ser oferecida no rol. Às vezes, o processo não vem com todas as informações necessárias, de forma que a gente tem ou que acreditar no relatório médico sem exigir maiores informações, ou temos até a faculdade de exigir do médico um relatório mais completo antes de decidir, principalmente uma liminar que vai ser, na realidade, definitiva, satisfativa. Bom, tem outros casos aí que eu não vou citar, porque o tempo já está chegando ao final, mas só para mostrar o tipo de informações que nós recebemos.
outros casos aí. E lembrando, quando foi falado aqui sobre a influência dos laboratórios, e eu me lembro que em Belo Horizonte, em Minas Gerais, eu conheço pelo menos duas ações que foram movidas pelo Ministério Público contra laboratórios que estavam colocando no mercado medicamentos de altíssimo preço, utilizando do judiciário, porque ele já contratava o escritório de advocacia nas grandes cidades, principalmente de Minas, principalmente de Minas Gerais, e o médico já dava o endereço do escritório quando ele dava a receita. E existem duas ações lá que o Ministério Público deu. Numa delas foi deferida uma medida cautelar impedindo aqueles advogados de entrarem com a ação, porque as evidências eram fortes demais, as provas eram fortes, no sentido de que o laboratório estava utilizando de nós, do Poder Judiciário, o que a gente sabe que se tenta sempre, não só nessa área, como em outra. A fura-fila, principalmente, é muito utilizado. Saúde não tem preço, mas tem custo. Quem vai pagar todas as contas? Nós sabemos que nem sempre quem deve é que paga. O hospital filantrópico vai pagar? O pequeno município, que muitas vezes não tem dinheiro nem para comprar os medicamentos básicos, que são de atribuição dos municípios? O Estado? O Estado tem também aquelas atribuições. Deve responder, deve fazer uma cobertura muito maior do que a do município. Mas e o SUS? Porque a maioria das ações não são contra o Ministério da Saúde, mas contra os municípios que estão mais perto do paciente e contra o Estado. Os pacientes com câncer ficam, em geral, sem tratamento, pois o teto federal esgota antes do final do mês. Eu já decidi diversas vezes, quando se entrava pedindo algum medicamento de câncer contra o município, o Estado, eu decidia, não, você tem que ir nos CACONs. Os CACONs é que são responsáveis por distribuir os medicamentos. Mas lá os medicamentos acabam e não chegam. Então, a gente tem que refletir, reformular a justiça, é isso mesmo, cada dia é um dia, nós temos que mudar, temos que ter a humildade de mudar e, muitas vezes, de reconhecer quando nós julgamos errado. O Estado complementa e, então, retira os recursos que deveriam ser utilizados em outra área. Como vocês verem, temos aí, para lembrar o início, a universitária morre na fila por falta de atendimento no SUS. Isso daí é notícia diária que nós temos. Se abrirem hoje o jornal, alguma notícia nós temos, para verem a importância dessa discussão. O Ministério Público Federal investiga 581 mortes por falta de vagas no SUS em Bauru, São Paulo. 581 mortes, é muita coisa. Enfim, essa é a saúde pública sendo levada. É um caos, está no fim. Aliás, nem chegou a nascer no direito, no Brasil, conforme deveria ser. A conclusão a que eu chego aqui, para terminar, é que não cabe ao judiciário administrar. Nós não podemos administrar a saúde pública, não podemos substituir o administrador público. Não é essa a nossa atribuição. Nem devemos interferir nas políticas públicas. Mas, se o ente público é omisso no atendimento à saúde, essa omissão autoriza o judiciário a intervir. Mas ele deve intervir buscando decidir, na minha opinião, dentro das políticas públicas, a não ser em graves situações em que as políticas, muitas vezes, devem ser até sobrepujadas.
O excesso de exigências para o atendimento à saúde demonstra uma burocracia inaceitável, uma negligência com direito fundamental. Vai-se a uma fila, enfrenta-se uma fila de todo tamanho. Quando se chega ao balcão, são exigidos tantos documentos, tanta coisa que o pobre coitado não sabe nem como atender, que a gente sabe que isso é inaceitável. Temos que conversar. O poder público tem que atender melhor. Não pode deixar o pessoal do balcão resolver por conta própria. Tem que ter normas administrativas. Mas quem está na cúpula não vai lá para a fila para saber como que o pobre coitado que ali está sofre. A solução dada pelo judiciário não deve possibilitar abusos, o uso do judiciário para meios indevidos. Isso nós sabemos. Nem beneficiar os aproveitadores. Devemos atender aquilo que é realmente necessário e que foge do âmbito administrativo. Devemos incentivar reflexões, que é o que nós estamos aqui fazendo, para tornar ética a discussão não só orçamentária do poder público, mas também a atuarial da saúde suplementar. Essa discussão atuarial tem que ser cada vez mais ética. As notas técnicas constituem importantes subsídios para uma decisão mais justa, adaptando os interesses individuais às evidências científicas, de modo a não prejudicar o atendimento coletivo. E aqui eu termino a minha palavra, mais uma vez, com a mesma imagem que eu falei, que era da saúde pública, pensando o seguinte: não podemos fazer isto com a saúde suplementar. Que a saúde suplementar, se o judiciário também não refletir para dar as liminares e as decisões, pode acarretar o mesmo caos, porque um estudo atuarial é feito de um modo, e se o estudo atuarial for ferido de forma muito brusca, isso pode acabar. Então, cabe a nós do judiciário cada vez mais aperfeiçoar e discutir para chegarmos às melhores soluções. Por fim, um pensamento que eu sempre levo, que eu gosto muito de Fernando Pessoa, e eu falo principalmente no final: pedras no caminho, guardo todas, diz Fernando Pessoa, um dia eu vou construir um castelo. Muito obrigada pela oportunidade de falar. Quero agradecer as palavras da desembargadora Vanessa, demonstrando, no conteúdo da sua palestra, a visão proativa que o judiciário tem se pautado, no sentido de não simplesmente ter uma decisão que não se leva em efeito o resultado do seu cumprimento, mas sim uma preocupação de que, efetivamente, a decisão judicial tenha a sua efetividade e o efeito social necessário. Isso. Parabéns pela suas palavras. De imediato, passo a palavra ao doutor Alexandre Miranda Pagnocelli. Bom dia a todos. O meu papel aqui como debatedor, eu vou tentar trazer para os senhores uma visão médica e econômica dessa situação. Então, sem fazer juízo de valores, eu vou tentar passar para os senhores assim, uma fotografia. Gostei muito da fala da juíza de ontem, na abertura, que ela falou da visão macro das coisas. E na economia a gente tem uma tendência a buscar essas visões macro também. Para poder dar uma visão macro, acho que a gente tem que falar um pouquinho dos players do sistema de saúde no Brasil. Tá? Então, eu vou tentar ser o mais rápido possível. Tá? Isso é uma coisa que está cada vez mais frequente, pessoal, nos congressos, nos eventos médicos pelo mundo todo. A gente precisa começar a se identificar quem são os speakers. Quem é essa pessoa que está falando para o público?
Né? Muitas vezes a gente tem participado de congressos nos Estados Unidos ou mesmo na Europa, onde o colega que está fazendo aquela palestra, na verdade, ele é patrocinado pela Johnson & Johnson, pela Abbott, enfim. Eu não vou fazer juízo de valor aqui de novo, é uma fotografia macro, né, se isso está certo, ético ou não ético. Mas eu acho sim que o público merece saber se ele tem esse tipo de viés, ou se ele tem ações da indústria farma, se ele participa nos resultados, por exemplo, no caso de um pesquisador científico. Então, esses são meus conflitos de interesse. Dentro da fotografia macro, vou falar um pouquinho sobre pacientes, médicos, hospitais, indústrias, operadoras, governo e judiciário. Nossos pacientes, quem são esses pacientes hoje que nós estamos lidando aí na ponta? A gente percebe os pacientes com uma insegurança muito grande com os tratamentos que estão sendo propostos, né? Muitas vezes a gente recebe paciente no consultório que já vem para uma terceira opinião, ou seja, teve duas opiniões completamente diversas sobre um determinado tratamento, isso causa insegurança neles, né? Ao mesmo tempo, os pacientes estão cada vez mais organizados, exigindo muito serviço de alta qualidade e a um custo bem baixo. Então, para acertar essa equação, é difícil. A saúde suplementar brasileira passa uma informação que é bastante irreal, né? Primeiro, o médico bom é o que prescreve muitos medicamentos, solicita muitos exames. Eu consultei com o doutor Alexandre, eu tenho direito, meu plano de saúde dá cobertura para uma angiotomografia coronária, e ele não me pediu. No entanto, eu gasto R$500 por mês, eu acho que eu tenho que fazer esse exame. E é uma dificuldade, pessoal, fazer esse paciente entender que ele não precisa daquele exame. Mais do que isso, aquele exame envolve contraste, envolve radiação, então é uma dificuldade grande, né? E os pacientes cada vez mais informados, né? Olha, doutor, eu olhei meus sintomas na internet, no doutor Google, e eu acho que eu estou com todas essas doenças. O que o senhor pode me auxiliar? Né? Muito frequente. Eu já recebi paciente no consultório, leigo, com dois artigos do New England Journal of Medicine sobre a arterite. Ele leu aquilo, imprimiu e veio discutir comigo sobre esse assunto, o que eu não acho errado, eu acho ótimo isso. Mas isso está, para vocês verem a fotografia macro, forçando ao profissional médico que se mantenha cada vez mais atualizado. Isso é bom. A fotografia das operadoras de saúde, vou passar um pouquinho rápido. Essa lei, eu vou parar aqui um pouquinho, porque ela é importante, a 9656 de 98, teve coisas boas e coisas ruins. Coisas boas, ela tira praticamente do mercado as más operadoras de saúde. Porque naquela época, antes disso, se vendia plano de saúde a R$100 por mês. Então, tinha uma carteira de 5 mil pacientes. O primeiro paciente que complicasse, fosse para a UTI do Moinhos de Vento, aqui em Porto Alegre, usasse um antibiótico de terceira, quarta geração, quebrava o plano. 5 mil pessoas desassistidas. Então, as exigências legais hoje, está aqui, eu vejo ali o Dr. Webster na plateia, as exigências legais hoje para se manter uma Unimed funcionando, por exemplo, são tão grandes do ponto de vista financeiro, e isso veio a trazer mais segurança para esse mercado e para as pessoas que estão capitalizando aqueles planos. Nós temos que definir se somos planos de saúde ou planos de doenças. Então, muitas Unimedes no Brasil já começaram a trabalhar com prevenção. É melhor prevenir do que deixar um paciente internado numa UTI descompensado da insuficiência cardíaca, porque simplesmente não tomou um comprimido em casa, ou porque ele é idoso, esqueceu, enfim. Eu mudei a cor da fonte ali de propósito. Incorporamos tecnologia de maneira acrítica ainda no Brasil. Variabilidade da prática médica. Essas fotografias todas que eu estou passando aqui levam a gente a entender por que as Unimedes, por exemplo, no Brasil, resolveram investir em câmaras técnicas de medicina baseada em evidência. Né? E lá em Minas, doutora, eu tenho uma grande amiga que é a Silvana, que é da Unimed BH, e nós começamos mais ou menos em paralelo as câmaras técnicas. Começou no Rio Grande do Sul, já continuamente em Minas Gerais, e hoje existe uma Câmara Técnica Nacional do Sistema de Médica, a Silvana é parte integrante também. Essa frase podia ser feita aqui no Brasil, né? Não é possível conciliar escolha ilimitada de médicos, tratamentos, amplas coberturas, e ainda por cima vai se pretender ter custos razoáveis com isso. Isso é afirmado pelo Robert Samuelson, que é o editor-chefe do Washington Post. Para ver que os Estados Unidos, que é um país que mais tem dinheiro nesse mundo, também está muito preocupado com os caminhos da saúde. Inclusive, eles estão reformando o seu sistema de saúde, para ver se consegue sobreviver.
Governo, se falou algumas coisas aqui sobre o governo, inclusive sobre essa famosa migração do sistema SUS. Então, doutora, em cima da sua fala, da precariedade do SUS hoje, nós tínhamos uma situação, até bem pouco atrás, tempo atrás, que era o seguinte: a Unimed está muito cara, então eu migrava para um plano de saúde mais barato. Hoje não está mais acontecendo, hoje a penúria da população é tão grande que eles não estão mais migrando para nada, estão indo para o SUS. Então nós estamos perdendo alguns pacientes, porque os planos individuais estão tão caros, para o sistema SUS, que já é um sistema que é falimentar, que não funciona bem. O governo brasileiro ainda não está apto para fazer a gestão de ATS, vocês vão escutar cada vez mais, ATS, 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 absorção de novas tecnologias em saúde. Eles estão tentando se aparelhar nos últimos anos para cá, né, até com a participação de alguns colegas médicos aqui do Rio Grande do Sul, né, que trabalham, cheguei a trabalhar com alguns deles ali no sistema Unimed. O papel da Anvisa, foi falado sobre a Anvisa. A Anvisa emite apenas um número de registro. Às vezes a gente vê algumas demandas do judiciário, dizendo, não, isso aqui está ok porque tem registro na Anvisa. A Anvisa não legisla e não quer legislar sobre absorção de tecnologia em saúde porque não está aparelhada para tal. Então, eles emitem registros com critérios mínimos de segurança. Então, muitas vezes, aquele produto já tem um registro, estávamos conversando agora há pouco sobre isso aqui, mas não se sabe se no longo prazo vai ser bom ou ruim para os pacientes. Esse órgão, o Conitec, sim, esse criado agora, nos tempos para cá, pelo governo federal, para tentar incorporar novas tecnologias. Dentro da fotografia econômica prevista, por mim, vamos ver um exemplo da Noruega. Uma população de 5 milhões, praticamente. O PIB é um PIB gigantesco, 38 mil dólares na Noruega. E eles investem 8,6% do seu PIB em saúde. Isso é uma fortuna num país como a Noruega. Então, o problema de saúde na Noruega está resolvido. Eles ainda têm um gap orçamentário muito grande, porque saúde é muito caro hoje em dia. Mesmo lá que se investe essa fortuna toda. Brasil, já passamos os 200 milhões, o nosso PIB não está nem perto de 38 mil dólares, 8 mil. Nós investimos, pessoal, menos de 9% do PIB em saúde. Isso é uma equação impossível de fechar. Nós não temos nem gap orçamentário, nós não temos é dinheiro dentro do sistema de saúde. E dinheiro sendo bem aplicado no sistema de saúde. Muitas vezes a gente tem fortunas sendo aplicadas, mas mal aplicadas. Então, lá nos Estados Unidos, que tem muito dinheiro sendo aplicado, estaria resolvido? Também não. Olha ali, ó. Eles gastam 2 trilhões de dólares ano. O sistema de saúde dele está insustentável e os Estados Unidos têm hoje 45 milhões de habitantes completamente desassistidos, fora do sistema de saúde. Então não é só injetar dinheiro. E eles estão fazendo essa reforma. E até de um tempo para cá, isso tem tomado bastante a minha atenção. Eu participei em 2012, lá na Harvard, em Boston, de um primeiro curso sobre a avaliação do sistema de saúde americano e como estão fazendo a reforma. Porque a reforma proposta pelo Obama, ela já está funcionando no estado de Massachusetts, onde está a Harvard, há 2 anos. E eles estão tentando trazer as ideias da Harvard para dentro do sistema todo americano. E naquela oportunidade, eu tive a oportunidade de fazer uma sugestão. Olha, achei muito interessante o curso, mas eu queria saber mais coisas sobre saúde suplementar americana. Como vocês estão pensando em fazer a viabilidade do sistema? E para minha surpresa, agora, em maio desse ano, a Harvard fez contato comigo e saiu o primeiro curso de saúde suplementar para a América Latina, na Harvard, e eu fui um dos convidados para participar e fazer uma palestra lá para eles sobre o sistema de saúde brasileiro. E é uma ideia que vingou, porque parece que agora, para 2015, vai ter de novo o curso lá. Isso nos preocupa sobremaneira. A pirâmide etária no Brasil. Vejam o corte ali, 2030, que pirâmide etária nós vamos ter. E é aqui que esse pessoal utiliza a saúde, de alto custo e alto rendimento. Esse é um artigo que foi publicado no British Medical Journal, a respeito da cobertura. O que acontecia? O sistema inglês fazia a captação de valores financeiros para aposentadoria, se fazia um cálculo atuarial, bom, os pacientes iam falecer ali com 70, 80 anos de idade, e um novo integrante entrava como aposentado. Só que este velhinho aqui, pessoal, lá no Reino Unido, não está morrendo mais. Eles estão vivendo 90, 95 anos.
e está faltando espaço, e vão ter que recalcular toda a situação atuarial. Porque a saúde melhorou. Não são só desgraças, esse gráfico aqui, não vou me ater muito a ele, mas é uma publicação do Lancet só sobre medicina no Brasil. Quem quiser, eu posso passar depois a referência. É, foram vários artigos publicados no Lancet em maio de 2011, mostrando que nós temos uma produção grande de periódicos. É, que médico é esse que nós estamos tratando, os senhores no judiciário, nós lá na Câmara Técnica? É, eu gosto muito das ideias do professor Mário Rigato, aqui do Rio Grande do Sul. Vejam, eu aumentei a fonte ali, que o Rigato disse em 1976. Prestígio social da classe médica depende de três fatores. Fazer coisas notáveis, não estar facilmente disponível e atuar por mecanismos que escapem à inteligência popular. São três coisas que os médicos vêm perdendo sistematicamente nos últimos anos. E por isso estão perdendo prestígio social. Quem faz coisas notáveis? Uma angiotomografia com 64 captadores faz coisas notáveis. O médico não faz mais coisas notáveis. Não estar facilmente disponível. Há uma determinação governamental de produzir médicos em série. Nós estamos aqui no Rio Grande do Sul, me corrijam se eu estiver enganado, se tiver alguém aí do CRM na plateia, mas acho que com 12 ou 13 faculdades de medicina. Na escola que eu formei, lá no Texas, o Texas tem extensão territorial do Rio Grande do Sul, toda Santa Catarina e metade do Paraná. Quantas faculdades de medicina tem o Texas? Duas faculdades de medicina. Então nós estamos produzindo muita quantidade em detrimento de qualidade. E isso repercute aqui no judiciário, essa falta de qualidade. Não é uma ideia desse governo, vejam o que diz Jarbas Passarinho, ministro de Estado na década de 60, sobre uma possibilidade de greve da classe médica. Providenciaremos formação rápida e efetiva de tantos deles, nós, que logo todos virão de joelhos procurar trabalho a qualquer preço. É, a indústria, né, já foi comentado aqui pelo Fernando antes, não vou me ater sobre isso, mas ela exerce grande influência sobre a decisão do médico. É, acabam utilizando materiais cirúrgicos desnecessários apenas para receber incentivos financeiros da indústria. Mais do que isso, incentivam pacientes a ingressarem com demandas judiciais contra operadoras, como bem disse a doutora na sua fala. Agora, isso repercute em resultado. O Brasil não tem muito data, não tem muita informação, mas os Estados Unidos são campeões nesse tema. Vejam aqui. 12 mil óbitos por ano nos Estados Unidos são provocados por cirurgias desnecessárias. 7 mil pacientes morrem por ano provocados por erros de medicação em hospital. E por aí vai. Aqui no Rio Grande do Sul, essa notícia aqui é da Zero Hora. Cremers investiga o uso excessivo de próteses. Pacientes levantam suspeitas sobre o uso. E essa última aqui é do Jornal do Rio de Janeiro. Fraude nas cirurgias. Faturamento da indústria, né, eles têm um faturamento gigantesco e só parte disso realmente é investido em pesquisa, eles investem muito dinheiro em marketing. Estimativa que se tem publicado no JAMA, em 2008, 1 a 2 trilhões de dólares poderiam ter sido poupados nos últimos 2 ou 3 anos se não fossem desperdiçados com condutas sem comprovação científica de sua efetividade e segurança. Judiciário, né, dentro da minha pouca experiência, né, a má prática médica de alguns médicos, má gestão de algumas operadoras de saúde do governo tem congestionado os tribunais. E o juiz aí no olho do furacão. Isso aqui é interessante. É, em 2008, o Estado do Rio Grande do Sul gastou 22% de todo o seu orçamento referente a medicamentos para cumprir 19 mil mandados judiciais. Análise de decisões judiciais na cidade de São Paulo mostraram que a maioria das ações foi impetrada por advogados privados, 47% das prescrições foram feitas por médicos privados, 3/4 desses pacientes viviam em bairros de alta renda na cidade de São Paulo. Então, a quem está interessando a famosa judicialização da saúde? Então, as estratégias são da medicina baseada em evidências, alguns questionamentos. Prescrição e a vontade do médico assistente devem ser sempre soberanos. Eu me lembro da academia, assim, já estou concluindo, que já me fizeram um sinal aqui. Muito cuidado na medicina com sempre, com 100%. Não, o médico erra, mesmo bem intencionado, ele pode errar. Ele pode estar convictamente errado também.
algumas coisas sobre força de evidência que eu vou passar para ir para o final. Algumas coisas sobre análise crítica que nós conversamos aqui sobre estudos científicos, né? A população em geral não sabe que existem erros de interpretação dos estudos científicos, quebra de mascaramento, erro de inclusão, erro de agrupamento, perdas e desistências. Por isso que é muito importante a Câmara Técnica continuar sendo crítica sobre aquilo que está sendo publicado na literatura. E o motivo, então, é trabalhar com embasamento científico, ter a ciência como aliada e não inimiga, uma ferramenta de auxílio ao trabalho do auditor e do médico cooperado, unificar a linguagem no intercâmbio, utilizar a auditoria como difusora das diretrizes e administrar a absorção de novas tecnologias. Nós já temos mais de 200 estudos publicados pela Câmara Técnica desde 2004, do ano da sua fundação. Isso não é nenhuma novidade, nós não estamos inventando a roda, né? Isso já é praticado em outros centros do mundo há muitos anos, como o órgão avaliador do Canadá, dos Estados Unidos, do Reino Unido e o órgão australiano. E, para finalizar, a gente sabe, foi comentado aqui também, que a medicina baseada em evidência ela não é perfeita e muito menos infalível, não é Bíblia sagrada. Ela é uma ferramenta que deve ser utilizada, mas a democracia, pessoal, também não é. E a gente tem tido uma grande experiência com isso aqui nesse último ano, principalmente na época da eleição. Mas eu prefiro mil vezes um Estado democrático do que uma ditadura de esquerda ou de direita. Então, a medicina baseada em evidência, ela também tem esse tipo de perfil. E o British Medical Journal considera a medicina baseada em evidência como uma das 15 melhores ideias da medicina surgidas desde 1840. Obrigado a todos. Eu trouxe isso mais como provocação. Espero que a gente tenha um debate interessante agora após. Quero agradecer as palavras do Dr. Alexandre. Foram muito interessantes, principalmente pela característica, os efeitos numéricos das comparações aqui trazidas. De imediato, passo a palavra ao Dr. Fabrício da Silva Pires, que também vai atuar como debatedor. Bom dia a todos. Gostaria de saudar o nosso presidente de mesa, o excelentíssimo doutor juiz de direito, doutor Martin Schulze, a doutora excelentíssima desembargadora Vanessa Verdolin e o doutor Alexandre Miranda. Primeiramente, eu gostaria de fazer uma provocação ou até um relato pessoal, né, desse tema da saúde, que para mim está muito em evidência, porque eu estou em tratamento para o câncer, né, câncer de tireoide, né, é um câncer que não é muito incidente em homens, mas em mulheres, e foi um diagnóstico há 3 anos atrás, e eu ainda estou em tratamento. Então, aqui a provocação que eu faço é que a defesa do outro lado, como é um curso de saúde suplementar, é importante ser ouvido, né, os usuários, seja do SUS ou seja os usuários, os clientes, né, os consumidores. Eu estou aqui defendendo, como defensor público, defendendo o outro lado da moeda, né? Importante e gostaria de ressaltar que a Defensoria Pública, tanto da União quanto a dos Estados, o nosso objetivo é solucionar o problema que nos chega. Né? Tanto na parte das operadoras, os problemas contratuais, como em si dos usuários do SUS. Esse é o tema que mais me liga. Infelizmente, a Defensoria Pública do Estado não pôde comparecer aqui, né, por um outro evento que eles têm, mas eu posso dar o relato deles. Assim, a doutora Paula, que é Defensora Pública do Estado, que é coordenadora do Núcleo de Saúde daqui da Defensoria do Estado, deixou livre para relatar a experiência da Defensoria do Estado, né, sobre isso. Primeiramente, já foi vários.
Gostaria de dizer que, se alguém ainda tem dúvidas, a União tem o seu ramo da defensoria, né, fazer esse relato, e aí os estados também organizam suas próprias defensorias. Né? Digo isso porque, para uns, pode ser óbvio, mas para outros, né, a gente foi, o ano passado, fui visitar o presidente do TRE aqui do Rio Grande do Sul, ele não sabia que a União tinha uma defensoria pública. Né? Então, a gente foi lá, foi apresentar a instituição, como ela atuava. Né? Então, ele não sabia, ele achava que só os estados organizavam sua defensoria. A defensoria pública nasceu da União em 1994, com a Lei Complementar 80. Né? Ela é originária da Advocacia de Ofício da Justiça Militar da União. Então, os advogados de ofício da Justiça Militar da União tornaram-se, por força de lei, defensores públicos da União, se assim desejassem optar por integrar essa carreira. Aqui no estado do Rio Grande do Sul, o que me vem à cabeça seria o desembargador Walter Jobim. Ele era advogado de ofício da Justiça Militar. Mas, ele, por sinal, ele não quis optar pela carreira de defensor público da União. Então, a partir disso, o primeiro concurso veio em 2001, né, ingressando 70 defensores. Hoje somos 580. Né, estamos em todas as capitais, mas não estamos em muitas cidades do interior do Brasil. Então, é uma luta crescente. Assim. O compromisso da defensoria pública, seja na área de saúde, do sistema único, e da saúde suplementar, é resolver o problema das pessoas que nos procuram. E, de maneira nenhuma, atravancar o judiciário, nosso desejo, nosso compromisso, reafirmo aqui, é tentar, como com o objetivo maior do CNJ, evitar a judicialização da saúde. Para isso, né, vendo o tema do painel, a fala que eu preparei, o papel das câmaras técnicas. Seria subsidiar o magistrado, né, na questão dos processos, né, das demandas que chegam à sua mesa. O papel também da Defensoria Pública, e posso dizer com certeza, do ramo da União, da Defensoria Pública da União, é fazer um filtro de todas essas demandas. Como a desembargadora falou, relatou na sua exposição, chegava uma receita, né, desembargadora, e aquilo era a verdade absoluta, lá no início. Né? Para nós, do início, né, eu posso dizer assim que desde 2006, pelo menos, 2005, 2006, a gente já faz um filtro dessa forma. Mas antes, nos primórdios, né, da judicialização, também, o médico prescrevia o medicamento na receitinha, a pessoa, olha, eu quero esse medicamento, me disseram que procura defensor público, procura um advogado, e o juiz vai me dar. Tem-se essa clara, né, cultura, criou-se a cultura da judicialização, infelizmente. Né? E posso dizer que a Defensoria Pública do Estado, pelo menos a Defensoria Pública da União, como é no âmbito nacional, posso confirmar que esse filtro é feito com muito rigor. Com muito rigor mesmo. Principalmente na assistência farmacêutica. Né? Nós só juizamos demandas referentes a medicamentos de assistência farmacêutica contra os entes públicos somente daquilo que não está relacionado no padrão mínimo do SUS. Somente isso. Então, isso foi uma grande vitória que nós conseguimos padronizar a atuação de todos os colegas no Brasil. Então, se as pessoas chegam simplesmente, o meu médico prescreveu esse medicamento aqui, e eu não, o que eu faço? Eu quero que o juiz me dê. Não. Primeira coisa a gente faz. O senhor já se dirigiu à farmácia do Estado, à farmácia do município? Não, nem sei como é que funciona. Então, esse é um dos grandes problemas até, que, né, doutor Martin, que nós vislumbramos lá no Congresso da Colômbia, que eu também tive o privilégio de participar. O problema da informação. As pessoas não têm informação de como acessar o serviço público, né? Acessar a assistência farmacêutica, né? E até a assistência hospitalar no âmbito do sistema único. Então, como isso foi uma das
das questões que a doutora Paula me passou, também em relação às operadoras, também isso é o grande problema, um dos problemas, a falta de informação dos consumidores dos planos de saúde. Né? A questão é isso, quando a gente adere a um plano de saúde, o que está coberto? Né? Às vezes a pessoa chega lá, um problema de internação, né? Basicamente de assistência hospitalar, e o plano de saúde, não, seu plano não tem direito, então procura um advogado, o seu plano não lhe dá esse direito, procura um advogado, procura a defensoria pública. E realmente, a legislação da saúde suplementar é bastante emblemática. Poder-se-ia argumentar com a proteção ao consumidor, examinar as cláusulas de um contrato, vislumbrar a abusividade de algumas cláusulas, não está em desacordo com a regulamentação da ANS, com certeza, isso é permanente, isso é possível, muito possível. Entretanto, cada caso é um caso, né, para vislumbrar isso aí. Então, o que eu posso relatar da nossa experiência da DPU, da Defensoria Pública da União, da Defensoria Pública do Estado do Rio Grande do Sul, é em relação ao Sistema Único de Saúde. Hoje, somente as demandas em que se discute assistência farmacêutica, vamos assim dizer, que é o nosso grande carro-chefe, somente de medicamentos não padronizados pelo Sistema Único de Saúde, que eles estão fora da lista, né? Os demais, nós encaminhamos as pessoas para o lugar correto, nós estamos fazendo uma... E até faço um apelo, né, que essa informação seja amplamente divulgada aos usuários do SUS. As pessoas não sabem a quem recorrer. Não, então, nós estamos fazendo esse papel que deveria ser das secretarias, né, do próprio Sistema Único de Saúde. É a falta de informação. Com relação às câmaras técnicas, né, o grande problema, né, da problemática que eu trago aqui, né, e a experiência do Estado de Minas Gerais é bastante profícua, né, e proveitosa, é com relação à imparcialidade das pessoas que estão dando esse parecer. Né, e o convênio, eu acho que isso deve ocorrer, né, esse núcleo de assessoramento técnico, né, ele deve acontecer de uma forma ou de outra, mas eu vejo com, não é com ressalva, mas me preocupa, né, quem são essas pessoas. Assim, a melhor forma realmente é fazer um convênio, se assessorar da academia, né, aqui no Brasil, quem mais faz pesquisa são as universidades federais, né? Então, essa experiência deve ser muito, com certeza, né, conversando com o colega lá de Minas Gerais, da Defensoria do Estado, Dr. Bruno, ele me falou que é bastante exitosa, teve um êxito bastante, muito bom. Com relação a outras experiências, né, de assessoramento técnico ou de filtros, né, para não chegar toda e qualquer demanda ao Poder Judiciário, eu tenho experiência do Rio de Janeiro, que é a Câmara de Resolução de Litígios da Saúde, que é um convênio entre Estado do Rio de Janeiro, Município do Rio de Janeiro, Defensoria do Estado e Defensoria Pública da União. Né. Os dados que os colegas me passaram lá... Como é que funciona essa Câmara? Né? O termo de convênio, a Procuradoria do Estado, ela forneceu um prédio, né, em que toda a demanda de saúde, então, a Defensoria do Estado e a Defensoria Pública da União, se as pessoas chegassem nas sedes, encaminhariam todas as pessoas, ali, então, aos munícipes da cidade do Rio de Janeiro, né, encaminhariam para esse núcleo, né, essa Câmara de Resolução de Litígio. Os primeiros dados que foram coletados indicaram que 40% das pessoas teriam direito, conseguiram resolver administrativamente a sua demanda, né, por medicamento, era simplesmente uma informação
mal dada também, informação, não tinham informação alguma. Os casos, litígios, assim, né, a pretensão foi resolvida no âmbito administrativo ali por essa Câmara de Resolução. Não é propriamente uma Câmara Técnica que vai dar um parecer, mas é uma outra forma de se resolver os litígios da saúde. Outro filtro que eu tenho para relatar é a experiência aqui da Defensoria Pública do Estado, que, num convênio firmado com o Conselho Regional de Farmácia, o Conselho Regional de Farmácia, a título gratuito, né, disponibiliza um farmacêutico para a Defensoria Pública do Estado, né, para que emita pareceres. Né, se determinado caso é conveniente aquele medicamento prescrito, se não é, por quê, qual seria. Né, então, outra experiência bastante exitosa. Com relação a nossa atividade, a minha atividade, propriamente dita, da Defensoria Pública da União, nós temos diversas formas de fazer esse filtro. Nós questionamos o próprio médico da pessoa, né, a gente tem uma informação qualificada, né, sobre, esse está na lista do SUS, então o senhor pode se dirigir à farmácia do Estado, esse não está... Então, primeiro, o senhor conversa com o seu médico, a gente tem um formulário específico, o senhor conversa com o seu médico para saber se pode substituir por algum do SUS, que esteja padronizado do âmbito do SUS. Então, diversas, nós fizemos esse filtro, né, para ajuizamento de ações estritamente necessário. Para encerrar, então, a questão das filas. Né, dias atrás, estive lá na Justiça Federal com o doutor Donizete, estava presente o desembargador João Batista, né, doutor Donizete. E foi relatada a questão das filas. Mas vai furar fila, né? Eles estão usando o judiciário para furar fila, para pular na frente. E isso deve ser visto caso a caso. Né? Não é simplesmente, vai furar fila, não tem direito. Doutor João Batista, com a sua experiência, relatou o seguinte: bom, o juiz tem nas mãos uma demanda de uma pessoa. Né? Ele tem que resolver. Se ele vislumbrar a necessidade daquela pessoa imediata, enfim, vai ter que furar a fila, sim, porque aquela demanda está ali, e tem o princípio da inércia. Né? O juiz tem que ficar esperando as demandas que chegam à sua presença. E, de mais a mais, eu acrescento mais um argumento, que o SUS não deveria haver filas. Né? Tem filas, mas não deveria haver. E por isso que esse argumento de que vai furar fila é um argumento, no meu modo de ver, um argumento parcial, né? É um argumento de que as filas não deveriam haver. O gestor público, o gestor de saúde, deveria preservar o direito dos usuários do SUS para que não haja esse tipo de fila. Mas, enfim, era mais ou menos isso que eu tinha para relatar, e estou à disposição, e fiquei muito numa sinuca de bico aqui depois de falar após a doutora Vanessa e o doutor Alexandre. Obrigado.